eu tirar o filtro, eu vou me sentir horrível. Mas graças a Deus inventaram o filtro que a gente se sente bonita direto. Pode estar com a autoestima lá embaixo. Se você colocar um filtro, você vai se sentir melhor. Gente, vê se... Mas essa pele é minha! Mas vamos lá. Todo mundo me esperando, né? Só não tem mais gato me esperando porque... Despeça aqui, gente, se eu aguento. Se você pegar ela, Dara, vai apanhar, viu? Vem, gata. Vão? E mais engraçado, gente, ali os dois ali ficam ali. Aquele machinho ali, ó, esse aqui dele é macho. Ele não gosta de contato nenhum. Tipo, ele é muito antipático. Essa daqui é que fez essa galera toda, é a avó de todos, né? Ela, que é mãe dela, que é mãe dos outros gatinhos. Porque eu tô tentando arrumar dono, mas ninguém quer gato, gente, pelo amor de Deus. Qual o preconceito contra os gatinhos, gente? Essa daqui é a Lidiane. Lidiane. Aqui. Estive toda atada. Aí. Puta aqui, gente. Peito lindo. Nero. Preto. Olha, eu sou o Nero, pessoal. Eu tô manchando. Tô manchando. Eu tô bom, foi bola ontem, mas foi bola. Vamos, Trito, vamos. Vem, Nero. Vem, nego. Vem, nego. Gente, qual é a história desse cavalo? Esse cavalo, eu era apaixonada na mãe dele. E sempre pedi o meu pai, ela pra mim. Não me deu a égua, às vezes preferia deixar ela jogar. Mas beleza. Me deu uma cria da égua. Só não imaginei que eu fosse fazer uma versão macho dela, né? Falei assim, e eu sou mais bonita que a minha mãe. Eu sou mais bonita que a minha mãe. É, porque era. E eu tenho um sinal na testa que a minha mãe não tinha. E duas patinhas. Vão, nego. Vão, nego. Vão. Vem, né? Vou subir, nego. Vou te dar ração. Vem, Nero. Vem, Nero. Ai, vocês estão presos aqui? Deixa eu passar a gratéia. A comida da mamãe que cai. Que bonitinho, que bonitinho. Neném. Vem, todo mundo. Pitoshi. Pispi.